Olá, meus amigos. Essa é a nossa seleção de produtos GearBest para você. É uma seleção feita cuidadosamente e com carinho de produtos de qualidade que a gente separa e seleciona para você. Aqui na descrição desse vídeo eu vou estar deixando o link do produto que você pode aí adquirir através da GearBest, que é a parceira aqui dos nossos canais. E na sequência desse vídeo eu vou estar deixando com você o trailer do produto escolhido para você para esse vídeo que você está assistindo. Então, se você gostou do produto, se você tem interesse, clique no link que está abaixo, que você vai ser redirecionado para a página desse produto. Lembrando a você que a GearBest durante esse mês está aí parcelando até em 12 vezes as suas compras. Qualquer dúvida você pode postar aqui que a gente vai estar entrando em contato e te explicando melhor como você pode adquirir esse produto. Deixo aqui um grande abraço a todos vocês e fiquem agora com o trailer do produto que selecionamos para você para esse vídeo que você está assistindo. Veja bem, tá rolando um desconto aí para você que quer adquirir essa câmera 4K à prova d'água, essa Action Cam, a Rexon Explore K. E o desconto é o seguinte, pessoal, é esse que eu estou mostrando aqui para você. O preço normal dessa câmera, ela é US$ 122,59. Fora dessa da promoção que está rolando agora no momento até o dia 11 até o dia 18 de dezembro, perdão, do dia 11 ao dia 18 de dezembro, se você estiver olhando nessa data. Então, veja bem, fora dessa do preço normal de R$ 122,59, o outro preço dela que eles estão aí dando um desconto normal é R$ 89,99, ou seja, US$ 90. Porém, se nessa data, durante todos os dias, do dia 11 de dezembro até o dia 18 de dezembro, terão 5 unidades sendo vendidas por apenas US$ 69,99, ou seja, por US$ 70. E aí, que você tem que fazer? Você está vendo esse cupom amarelo que eu estou te mostrando, onde cupom code? Então ali você vai copiar esse código, esse GBELEKSF, você vai colar no final da sua compra, e se você for um dos 5 primeiros que estiver comprando no dia, essa promoção ela começa às 9 da manhã. Se você for um dos primeiros 5 que estiver comprando, você vai deixar de pagar qualquer um daqueles preços que você está vendo lá em cima e você vai pagar até o dia 18 de dezembro, apenas US$ 70. Menos de US$ 70, né? US$ 69,99. US$ 70, certo? Então essa é a promoção que eu queria passar para você. Se você por acaso estiver vendo esse vídeo pós o dia 18 de dezembro, o preço normal dela é US$ 122,59, ou com a promoção que eles fazem rotineiramente aí todos os dias, cai para R$ 89,99. Então, do dia 11 ao dia 18, você comprando de manhã a partir das 9 horas, você vai aí ser se você for um dos 5 primeiros a comprar, vai adquirir ela por apenas US$ 70. Então, fica aí a dica para você.